a janta. Galera, abacaxi, cafezinho, mexidinho de ovo. Isso é a janta. Aí. É porque vai ser o slogan, né? Aí vemos aqui tirar um peão. Imposto de Caldas? Certo? Pra vocês aí. O Palácio Cassino. Lá no fundo, onde foi gravada aquela novela lá. Além da ilusão. A gente fica brincando aqui. Lá no fundo do hotel. O hotel lá no fundo. Gravada aquela novela. Das 6 que passou. Antes dessa que tá passando. Quer ver?